Depois do discurso inflamado de Biden, no sábado, instalou-se um mal-estar no contexto da guerra. Macron avisou que a escalada verbal pode condicionar um acordo de cessar-fogo, numa altura em que a Rússia parece querer dividir a Ucrânia ao estilo coreano e a região de Lugansk quer aderir ao país liderado por Putin. A atenção está focada na região do Donbás. Os pontos-chave do 32º dia de guerra, este domingo, o Ministério da Defesa britânico afirmou que parece haver uma concentração das tropas russas nas regiões separatistas de Donetsk e Luhansk. A Rússia já tinha anunciado que entraria numa segunda fase da ofensiva, centrada precisamente no Donbás. Segundo o chefe dos serviços de informações militares ucranianos, Kirill Budanov, a Rússia pretende dividir a Ucrânia segundo o modelo coreano, após ter fracassado a sua intenção de se apoderar de todo o país. Por sua vez, o líder da região de Lugansk, Leonid Posetinnik, anunciou que, em breve, a República Separatista, situada no leste da Ucrânia, poderá realizar um referendo sobre a adesão à Rússia. A Ucrânia disse que, se existir, esse referendo não terá base legal e enfrentará uma forte resposta da comunidade internacional, aprofundando o seu isolamento global. O discurso inflamado de Biden no sábado causou mal-estar no contexto da guerra. O presidente francês, Emmanuel Macron, veio mesmo dizer que a escalada verbal poderá dificultar o cumprimento do principal objetivo, conseguir o cessar-fogo. Já a Casa Branca veio a público esclarecer que o líder norte-americano não estava a pedir uma mudança de regime, mas sim a defender que Putin não pode exercer poder sobre os países vizinhos. Também o secretário de Estado dos Estados Unidos, Antony Blinken, defendeu que os Estados Unidos não têm qualquer plano para uma mudança de regime na Rússia. Num novo discurso este domingo, o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky acusou o Ocidente de falta de coragem quando o seu país luta contra a invasão russa, criticou o ping-pong do Ocidente sobre quem e como entregará jatos e armas e voltou a pedir mais armamento. Mais tarde, numa intervenção transmitida para vários países, inclusive a Lisboa, disse que vê o medo dos políticos dos países europeus e apelou ao esforço de todo o mundo para vencer um único homem, Vladimir Putin. PUB, as delegações da Rússia e da Ucrânia vão encontrar-se de novo na Turquia entre segunda e quarta-feira, numa nova ronda de negociações presenciais. As Forças Armadas Russas destruíram um depósito de mísseis ucraniano perto de Kiev com armas de longo alcance lançadas a partir do mar, disse este domingo o Ministério da Defesa russo. Apesar dos ataques, as escolas da capital ucraniana vão reabrir online na segunda-feira. Em Mariupol, há relatos de que centenas de pessoas não tiveram outra opção a não ser partir para zonas da Ucrânia controladas pelas forças russas ou para a própria Rússia. Unidades russas estão a ser retiradas do norte da Ucrânia para a Bielorrússia, um aliado da Rússia, a fim de reabastecer pessoal e suprimentos, segundo o exército ucraniano. Muitas unidades sofreram pesadas perdas e precisam urgentemente de alimentos, combustível e munição. Soldados feridos também estão a ser evacuados para a Bielorrússia. Mortos, pelo menos 1.119 civis foram mortos desde a invasão pela Rússia em 24 de fevereiro, de acordo com dados divulgados pelas Nações Unidas. Pelo menos 139 crianças morreram.
feridos, entre os 1.790 feridos foram contabilizados pelo menos 171 homens, 132 mulheres, 23 raparigas e 19 rapazes, para além de 63 crianças e 1.149 adultos cujo sexo não foi determinado. Refugiados, mais de 3,8 milhões de pessoas fugiram da Ucrânia desde que a Rússia invadiu o país, mas o fluxo de refugiados diminuiu acentuadamente desde terça-feira. No total, mais de 10 milhões de pessoas, mais de um quarto da população da Ucrânia, tiveram que deixar as suas casas.